feliz, hein? Nem parece que a gente trabalhou aqui, hein? Mas valeu a pena, não valeu? Não valeu a pena. A gente trabalhou em troca do almoço da inauguração. O meu sonho era jantar num restaurante granfino que nem esse aqui. Pois é, não vai realizar hoje, não. Agora, dá uma pancada aqui. Hoje não. Dá pra nego notar que nós somos duros? Não, com essa roupa que nós arrumamos emprestada. Empurra aqui, empurra aqui, que eu quero me sentir. Eu não sou garçom, cara. Com licença. Oi, tudo bem? Posso servir? Ih, bicho, a pedida do Didi, ó, farofa. Farofa? Restaurante granfino com farofa e arroz? Pode levar isso aqui que a gente não come. Vai ver que a sobremesa é rapadura. O Didi tá comendo isso. Era três azeitonas? Só meu pai. Uma pra cada um? Não, vai vir com jabata de base das azeitonas. Você vai querer servir? Não, não, não precisa servir, não. Não, não, não vai servir, não. Aqui é direto da fábrica pro consumidor. Você é uma pancada. Calma, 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 não é assim. Calma. Tem que ter linha, rapaz. Rapaz, não se bebe aqui? Traz o meio, o mezinho aí pra tá, gente. Tá, traz molhar. O meio. Para molhar a palavra. Tá aqui o meio. Por favor, faz a quem mandou isso? Quem é isso? É o patrão, mandou dar esse. Bota na mesa da mãe dele. Pera, a mãe dele. Vamos beber água? Dar esse aí? Água estraga, rapaz. Ainda tem nego que tem coragem de beber isso, rapaz. Bebe esse, esse patrão mandou dar esse, tá. Não, a água serve, pra tomar banho serve. É, pra lavar os dedos também serve. Mas vamos de água. Rapaz, mas tá russo, hein? Ele falou que ia dar um almoço bom pra gente. Agora, manda arroz e farofa, cara? Mas de todo jeito foi bom. Porque o Didi quebrou a cara. Também, né? Não gosta de trabalhar. Mas já pensou? Você já pensou? O vexame, o Didi aqui com aquela roupa dele, Rei Momes. Rei Momes por quê? Você sabe o que é Rei Momo? Rei Momo, roupa Rei Momo? É. Por quê? Primeiro e Unix. Ah, tá em tudo quanto é carnaval, né? Também. Se ferrou. A gente vai comer farinha, arruma. Pra comer de dois pontos. Não. O quê? Nem olha pra porta. Ai, quer que foi? Me conheça. Dá uma olhadinha pra lá. Sujou. Paim chegou. Paim. Paim o quê, rapaz? Felicidade. Felicidade? Pode se arrancar. Tudo bem, rapaz? Não tem lugar pra você aqui, não. Tu não quis trabalhar pra ganhar o almoço? Quem escreveu que tá aí? Sei lá, rapaz. Vai fazendo aqui. Vai cair um pouquinho aqui. E sentar aqui, não. Sai daqui. Segurança! Segurança! Ah, meu Deus, não tem segurança pra botar pra fora esses vagabundos, rapaz. Como você mudou, hein, menino? Que eu, rapaz, eu tava aqui comendo o sonho, rapaz. Da mangueira diretamente pra lá. Vem cá. Ah, rapaz, que é isso? Faz um favorzinho. Dele, tá? Faz um favorzinho. Que segurança! Faz um favorzinho pra gente. Não, se arranca daqui. Não. Ô, bicho. Quem é você? Minha única confiança que eu tinha agora. Sai daqui! Acabou tudo. Né? Sai daqui! Onde é que eu vou ficar? Sei lá, eu tenho alguma coisa com isso? Sem pirulito. Onde é que tu vai ficar? Aqui não é lugar da ralé. Ralé é lá pro outro lado. É. Torcida do Vasco é lá no banheiro. Trabalhar no quilo. Vai, briga, briga com a azeitona aqui. Vai a farofa aí. Dá pra cá. Valeu, cavaleiro. Mas esta mesa é nossa. Não você não. Você tá guardando. Se ferrou, rapaz. Sinto muito, mas essa mesa tinha reservado pra mim. Com licença. Não quer trabalhar aí. Não quer trabalhar. Ei, Cusuro, tem garoto, essa mesa aqui tá reservada pra minha família. Eu tava aguardando pro senhor. Bota lá. Tem um bagulhinho aqui. Falando com você, bonitão. Ó, meu tesouro. É com você que eu tô falando. Vem cá, por favor. Vem cá. É eu mesmo? Senta, que gracinha. Vem cá, gente. Não é possível. Quando eu vi você procurando uma mesa sozinha, eu logo pensei, ele vai ser meu. Verdade? Eu estou convidando a almoçar comigo. Sirva-se, fique à vontade. O cearense deu bem, rapaz, olha lá. Ele não sabe comer camarão, nunca? Rapaz, olha só, rapaz, como é que ele... Olha lá, o que ele está fazendo, rapaz. Ele se deu bem com uma mulher boa, bonita e rica, rapaz. Olha aí como é que foi. Olha ali. Ganhou a maior loira, rapaz. Nossa, olha, mas senhora. Esse aí nasceu com a lua mesmo. Pois não, é, por gentileza, eu queria o mais
fino vinho francês da casa. Pois você gosta? Vamos. Bora mesmo. Nem sabe o que é isso, cara. Nem sabe o que é isso, rapaz. Meu amorzinho, é o seguinte, eu vou ao toalete rapidinho e já volto. Viu? Quando o vinho chegar, você pode servir. Não vos demorei, vos jovem donzela. Claro, é assim. Não vai ficar assim, não. Não vai ficar assim. É vinho francês? Francês? Francês. Vocês, hein? Garibaldi, Rio Grande do Sul. Não, é francês. E nós paga como francês? É. O que é que tem escrito aqui? Garibaldi, Rio Grande do Sul. É. Depois nós paga como francês. Tá, pois. Tá legal. Pode ser. Tá valendo. Você pode demorar bastante. Vai beber, não? Deixa a gente sentar aí. Eita, pai. Não, parou. Pode parar. Parou. Vamos comer a farofa de vocês lá. Não, eu pedi. Eu posso? Pode levantar. Não, senhor, pode levantar. Isso, rapaz. Vai beber sua água ali. Eu vou sentar, vou dar o senhor. Pode levar. Só a perninha do frango. Tira a mão daí, tira a mão daí. Quer chupar roia? Quer chupar roia? Quer chupar roia? Quer? Arranca com ele daí. Arranca com ele daí. Não, senhor. Vai lá, arranca com ele daí. Tu não tem categoria pra comer essa comida, rapaz. A mesa da mulher. Vai. Vai comer farofa. Tá pensando o quê? Pronto. Aí sim. Festival do Norte. Aí é que tu tem que... Aqui, beleza. Alegria nas caritas. Mas farofa de novo aqui pra mim? É. Sai de casa farofa, tem que ir na rua farofa. Olha o Didi lá, olha o Didi, tá comendo que nem... Será que eu come camarão? Pardon, monsieur. Com licença, cavaleiro. Vá. Sim, senhor. Fala baixo, você tá cuspindo meu prato aqui, meu compadre. Quem é l'ami de madame? Quem é? Mami, o quê? Mamô, o quê? Pardon, monsieur. Quem é o acompanhante de madame? Nós três. Madame é a partir. Madame teve que partir. A madame saiu? Sim. E deixou a conta para os senhores pagarem. São 30 mil cruzeiros. Eu não quero nem saber.